Fala galera, está começando aqui o quinto episódio de Mario Party. Olha só, não falei Super Mario Party como eu estava dizendo. Então, sem mais delongas, vamos logo para o quinto episódio. Vamos lá entrar pelo cano como sempre e escolher os personagens que vão jogar neste episódio. Só lembrando, o Wario está fora porque ele ficou em último no último episódio. Então vamos de Mario, que é o que eu jogo. Luigi, que é o dono da casa. DK, que tá junto comigo desde o primeiro episódio. E o Yoshi, que venceu de forma roubada no último episódio. Então vamos lá. Já foi o mundo do DK, já foi o mundo da Peach, já foi o mundo do Yoshi, já foi o mundo roubado do Wario e agora é o mundo do Luigi. Vamos lá. 20 turnos, né? Para não demorar muito. E é isso aí, vamos lá. Muito bem, vamos lá. E galera, é o seguinte, esse tabuleiro é exatamente igual ao tabuleiro do DK. A estrela não tem um lugar fixo pra ficar, então pegou a estrela, ela vai pra outro canto. Então vamos lá, o Yoshi joga primeiro. Eu jogo em segundo. O dono da casa, o Luigi, joga em terceiro e o último é o DK. Todo mundo começa com 10 moedas. E vamos lá. Legal, a estrela já foi para um lugar não tão muito amistoso, mas enfim, vamos ver. Agora minha vez. Normal do Mario, né? De 1 a 5, que é o dado que ele sempre tira. Nove. Ok, muito bem. Prova single player, vamos ver qual é. Tipsy Tornei, que é a prova da tartaruguinha que fica comendo azulejos. Vamos lá. Concentração. Finish. Muito simples. Oxi! Eu pensei que tinha ganhado. Que beleza. Yoshi aparentemente foi um pouquinho mais rápido, né? Pouca coisa. Acho que coisa de milésimo, mas beleza. Então o Yoshi é o forte concorrente a pegar essa estrela. Só que não. Ele não pega, porque vocês vão entender. Eu vou dar um zoom aqui no mapa pra vocês entenderem. Tá vendo que existem três portas. A porta azul e duas portas vermelhas. As portas vermelhas estão abertas. Tá vendo? E na próxima rodada, a porta azul abre e as vermelhas fecham. Ou seja, o Yoshi vai ter que enrolar mais um pouquinho pra conseguir pegar a estrela. Que tá deste lado da porta vermelha. Quem pode pegar agora é o DK e o Luigi, só que ambos não têm moedas. Eu acredito que eles vão para este lado aqui. Vamos lá. 3. Vou jogar sozinho, né? WhatsApp Plan, WhatsApp Plan, WhatsApp Plan! Que bosta! Não dá essa prova nunca pra mim, cara. Só porque eu quero essa prova, ela nunca dá. Motoqueiro, como sempre. Filho da puta. Vamos lá. Cogumelo verde. Casca verde. Cogumelo vermelho. Cogumelo verde. Já sei que ele está aqui. Tô achando que eu não vou conseguir, hein, galera. Ai, o Bowser vai estar aqui, quer ver? Não vai estar, cara. Nem tirei o Bowser. Que sorte, velho. 10 moedas. Achei que não ia conseguir porque eu tava com receio de achar o Bowser. Ai, Deus.
Agora eu tenho 23 moedas e sou o líder absoluto. Aí vem o caso do Luigi. Ele vai porque é tonto, porque não tem dinheiro. E vai passar no Bowser ainda pra perder dinheiro. Eu tenho pra mim a seguinte ideia. Se não tem dinheiro pra pegar a estrela, não tem por que você ir pro Bowser dar dinheiro, mas... Ó, o DK foi inteligente, ele não foi. Um cara consciente, sabe que não tem dinheiro. Todo mundo pisou no vermelho menos eu, então prova 1 vs 3. E é Crying Game. Não sei quem tem muito dinheiro nesse jogo, mas sei que o Luigi não tem. Tô apertando select, ó. Vamos lá. DK tem 10, eu acho que tem 20, cara. Eu acho que tem 20, ele pode dar uma graninha. Ah, caralho, a sombra não tá pegando muito bem. Acho que aqui foi. Muito bem encaixado, mas acho que ele vai cair. É uma porra, rapaz. Ah, que bosta, só deu 6 moedas. Era mais fácil pegar uma caixa, então, né? Mas beleza. Com isso, nenhuma posição muda. Agora os portões vermelhos fecham e o azul abre. Que azar, hein? Aquela caixa, pra quem não sabe, é caixa de teletransporte. Você troca de lugar com algum parceiro. Muito bem, Mario. Não, obrigado. Isso aqui serve pra abrir uma porta ou outra. Pra fechar a porta e pra abrir portas. E a chance de eu pegar a estrela no próximo turno é grande. É. Se o Mario tirar 3 ou mais, no próximo turno ele já pega a estrela. Pode ver que também tem portões em outra parte do campo, tá? E elas também abrem. É que aquele lá é o portão principal, os 3. Então vamos lá. É Coin Block Bash. Vamos lá. Ih, caiu na mão do macaco, mano. Tô tentando pegar essa merda e tá caindo na mão dos outros, mano. Ok. Todo mundo pegou, aparentemente. E é isso aí. 3 moedas pra mim, 5 pro macaco, 6 pro Luigi e 1 pro Yoshi. E as posições continuam tudo ok. Vamos lá. Os portões vermelhos abriram. E todos os canos levam pra este cano final, onde você tem o destino Nobu. Ele vai me roubar, obviamente. Vamos lá. Ah, 2 moedas tá ótimo. Agora é minha vez. Se tudo der certo, eu pego este... Ah, tá de sacanagem. Dado vermelho pra mim. Puta que pariu. Ah, tudo bem. Vou dar dinheiro pro Bowser também, que se foda. Peguei a primeira estrela do jogo. Continuo na primeira posição, porque eu já tinha moeda bastante. Agora vamos ver pra onde a estrela vai. Que beleza, hein? Continua num lugar muito ruim de pegar, porque você tem que passar por 2 portões. E agora eu vou perder todo o meu dinheiro pro Bowser. Normal, é o preço que eu tinha que pagar pra pegar a estrela. Como o portão tá fechado, azul, né? O Luigi vai tentar a sorte. O Luigi gosta do Bowser, bicho. E nem vai pegar também. Só vai dar dinheiro pro Bowser também.
E vai parar junto comigo. Bom, eu acho que ele não vai me roubar, né? Ah, ele vai. Ah, não vou nem fazer força. Pega essas três merda e enfia no cu. Um, dois, três. Ah. Poderia roubar mais, roubando o Yoshi, né? Mas enfim. A máquina não costuma ser muito inteligente. Agora ele ganha 10 moedas. E é um forte concorrente pra pegar a estrela que tá lá. Ainda bem que você não vai jogar sozinho, cara. Ele poderia jogar sozinho, mas poupou o tempo aqui da gameplay. Running of the Bull. Tá. Essa prova é chata, principalmente quando eles estão com a lâmpada. Mas vamos lá. Vamos lá. Eita porra. Vai pra frente, viado. Fui pego. Ela tem um sistema meio esquisito, esse mapa. Ih, fodeu muito. Caralho, viado. Bom, todo mundo ganhou. Sem problemas nenhum. Muito bom. Sem muita dor de cabeça essa prova. Então vamos lá. 10 moedas para todo mundo. E agora é a vez do Yoshi. Bom, os portões azuis abrem e os vermelhos fecham. Passa direto. Isso. Evita. Evita gameplays. Vai, vamos lá. Agora é minha vez. 7. Muito bom. Não posso roubar de qualquer um, mas eu vou roubar do macaco. Pela lógica, né? Ele tá em segundo lugar. Então vamos lá. Vamos ver quantas moedas eu vou pegar dele. Ele roubou 3 minhas. Eu peguei as minhas 3 de volta. Ganho 10 moedas. Não é por nada não, mas... Bom, vamos ver o que acontece. O Luigi vai me roubar agora. Ai, caralho. Óbvio que eu sou o primeiro colocado, ele iria me roubar, né? Mesmo o macaco e Yoshi tendo mais moedas do que eu. Caralho, a energia tá atacando aqui. Bom, todo mundo agora automaticamente é um franco favorito, exceto o macaco que vai passar direto, porque os portões vermelhos estão fechados. E o macaco vai ficar a próxima rodada sem jogar. Tá sendo uma gameplay rápida, né, mano? Vamos lá. Grab, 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 grab. Puta que pariu, quase. Facelift. Então vamos lá. Adoro esse rosto. Esse rosto é um dos mais fáceis pra fazer. Vou abrir a boca aqui. Aí depois pega a sobrancelha. Puxa aqui. E também puxa aqui. Sem problemas, já tá feito. Ainda falta 14 segundos. Meu Deus, olha o que o macaco tá fazendo, velho. Nossa senhora, que bizarrice do cara. O meu tá 100%. Óbvio. Tem que ser de 100 pontos, porque, mano, tá muito parecido. Como sempre, adoro fazer esse rosto. É mais fácil que tem que fazer. Agora eu vou pra 29 moedas. Como tem uma estrela, continuo sendo líder do jogo. Os portões vermelhos abrem e os azuis fecham.
Yoshi não vai pegar... Opa, vai ter aquele bloquinho do mal. Fantasminha. Esse bloquinho do mal é perigoso, cara, porque... Ele vai me roubar, obviamente. Seis moedas. Bom, pelo menos o Yoshi não vai pegar estrela, aparentemente. Puta, fiz cagada. Eu deveria ter descido pra dar mais tempo. Mas tudo bem, beleza. Ó. Ai, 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 ai. Quase. Bom. O Luigi tá com grandes chances de pegar a estrela. Mas ele ainda vai perder uma certa quantidade pro Bowser. Se desse grab grab, o Luigi tava muito fodido. Ele não ia pegar era porra nenhuma. Bom, Teaser Diver, aquela provinha chata que todos vocês já conhecem, então vamos lá. Nossa senhora, a bagunça da porra. O Luigi tomou tanta espetada que eu acho que ele pegou uma moeda só. Bom, vamos ver agora o resultado final. Eu peguei bastante, cara. Peguei 18, Yoshi 5, Luigi 2 e o macaco 3. Bom, com esse empate, o macaco e o Luigi ficam na terceira posição. Os portões azuis abrem e os vermelhos fecham. Agora é a vez do Yoshi que vai passar direto. É, passou direto. Agora é minha vez, que provavelmente vai passar direto também. Claro. Luigi é um caso interessante, ele tem chance de pegar, ó, por causa do portão azul, mas eu não sei quantas moedas ele perde pro Bowser. Então vamos ver. Ele ganhou uma moeda e perdeu 20. E por causa de uma moeda, o Luigi não pega a estrela. Por causa de uma moeda, o Luigi não pega a estrela. Vocês têm noção disso? Que jegue, velho. Agora estou preocupado com o Yoshi, com o Sr. Yoshi. Ele tem dinheiro para roubar a estrela. Slotka Derby. Que é a provinha do Autorama lá. Vamos lá. Ô, caralho, enganchou, mano. Mas tranquilamente ainda vence. Se eu não tivesse enganchado, eu teria batido o recorde. Mas beleza, 10 moedas na minha conta. Vou pra 57. E posso aí, né, pegar minha estrela de volta caso o Yoshi venha com gracinha de querer roubá-la. Então vamos lá. Ai, que beleza. Vamos lá, pra provinha do Bowser. Ou alguma coisa do tipo. Facelift. É o seguinte, quem fizer menos de 90 pontos perde 20 moedas. Bom, essa prova não é problema pra mim, mas eu espero que o Yoshi perca, porque quanto mais o Yoshi perder moeda, menos a chance dele roubar a minha estrela. E é um rosto muito chato. Não, não é chato, não. Tá, vamos levantar a focinheira dele aqui. É, tá bom aqui. Abri um pouquinho a boca, fui um pouquinho pro lado. Ei, cara, o que eu tô fazendo? Aí. Aí, tá bom. Vamos fechar a sobrancelha.
Tá idêntico. Tá idêntico. Os 90 pontos já tá bom. Agora vamos ver o Yoshi, que é o que precisa perder. Meu Deus do céu, não é difícil dar ponto. Yoshi e o macaco acho que perderam. Não, Yoshi e o Luigi perderam. Muito bom, muito bom. Eu e o macaco te salvamos. Oh, meu Deus. Muito bom. Ah! O Mario tem uma mania de tirar uns... Nossa, mano. Vamos lá. Revolution! Fudeu muito. Ele vai pegar todas as moedas e dividir entre a gente, pra todo mundo ficar com moedas iguais. Bom. Eu e o macaco foram... Não foi tanto prejudicado, mas foi muito beneficiado pro Luigi, que não tinha nada. Ué... Ó, o macaco passa, consegue sair daí. Aí é um labirinto, velho. Nossa, eu cansei de ficar preso nesse labirinto, você fica com uma raiva. Bom, eu e Yoshi contra o DK e o Luigi. Não é o tipo de prova, o tipo de sistema que eu queria, mas enfim. Porque sempre alguém vai ser beneficiado. Ó, o basquetebol, quem vai sair com a bola é o Luigi, eu acho, se eu não me engano. Ele mesmo. E o nosso objetivo é roubar o Bob Yombi dele e fazer a cesta. Roubei. Michael Jordan! Roubada de bola magnífica. Passei pelo DK e fiz a cesta. Bom, eu e Yoshi ganha 10 mais do Luigi e do DK. Com isso, o Yoshi passa para a segunda posição. Agora é a vez do Yoshi. Eu não tô gostando dessa enrolação. Mario, tira um também. Tá bom. Deu de tirar 8 por causa do dado verde, que te dá um número de 8 a 10. Ele vai roubar nitidamente eu, porque eu tenho mais moedas. E o objetivo aqui é fazer com que o Yoshi não tenha dinheiro, cara. Ele com certeza vai roubar minha estrela. E ele tá 3 moedas disso. Agora é a vez do DK. Que também vai me roubar. Que não é legal, porque isso vai dificultar caso eu perca minha estrela. Porque eu não vou ter dinheiro pra recuperar. Esses filhos da puta ficam me roubando, esses desgraçados. 2 moedas, tô safe. Se eu ganhar a próxima prova, eu vou pra 50. Já tô com as minhas moedas garantidas pra recuperar minha estrela. Keep away. Galera, é o seguinte, isso aqui todo mundo ganha. Se o Yoshi ganhar... Quer dizer, se eu ganhar, o Yoshi ganha, todo mundo ganha 10 moedas, então eu vou fazer... Eu vou burlar aqui o sistema. Toma. Pega aí, filhão. Pega aí. Pega, o retardado. Nossa senhora. Que merda, velho. Daqui. Pronto. Nossa, os bichinhos autistas do caralho, eles não querem pegar a chave, mano. Bom, todo mundo perde com isso. Inclusive eu. A ideia aqui é dificultar pro Yoshi não pegar minha estrela. Então, não tem problema eu perder dinheiro com isso também. Mas ele tá enrolando, cara. Ele tá enrolando, esse filho da puta. Vamos lá. Bom, vamos roubar o Yoshi. Nitidamente.
Yoshi é o que mais quer me prejudicar nesse jogo desde o começo, cara. Muito bom. Muito bom. Jogo de novo. Ah, vai tomar no cu, fica me dando... Eu já tiro um número baixo naturalmente, não precisa me dar esse dado, porra. Beleza. Luigi cai no vermelho, perde moedas. Piranhas Pursuit. Eu não vou bater a bunda na nuvem, porque eu quero que o Luigi ganhe. Eu quero que o Luigi ganhe, porque isso evita que o Yoshi some. Quanto mais o Yoshi perder moeda, melhor. Então não vou ajudar, o Mario tá ali. O cara dele diz, mano, eu não quero ganhar essa porra. Vamos lá. Eita, Luigi. Vai lá, Luigi. Baixa o Charlie Brown Jr. Só não cheire cocaína. É que você viu a merda que deu com ele, né? Ih, mano, ele parou de dar... Ele parou um segundo de fazer um negócio com o pé lá. Bom, todo mundo dá 5 moedas pro Luigi. O Luigi ganha 15 moedas. Com isso ele sobe algumas posições aí. É, com isso o Luigi é o segundo. Bom, o Luigi eu acho que tá com 32 moedas. É, bom, enfim. Que pena, hein, Yoshi. Ele ainda vai tentar, porque ele é brasileiro, ele não desiste nunca. Mas tudo bem, ele pode ganhar até a próxima prova, mas não pega estrela. Vamos fazer umas continhas matemáticas básicas aqui. Próximo turno, 2, 4, 5, subo. Então se eu for pra baixo, 2, 4, 6, eu vou cair ali. Então pra baixo, né? Não, obrigado. Você paga 20 conto pra abrir um portão. Vai tomar no cu, mano. O Luigi vai pegar o atalho. Que é mais fácil pra ele. E a briga tá boa, hein, mano. Eu não sei se eu vou pra pegar a estrela. Não, acho que não vou, não. O macaco quer enrolar também pra subir, mas não vai ter jeito. Aquela estrela é muito impossível pra mim. Eu não quero, não. O macaco subiu. Oh. Musical Mushroom. Cogumelo musical. Muito bem. Simples, fácil. Sem problemas nenhum. 10 moedas para mim. Tá, talvez eu vá. Deixa eu pensar aqui. Dependendo do número que o Mario tirar, eu até consigo. Óbvio que você vai me roubar. Te prejudiquei tanto. Não tem problema não. Tomar no cu, mano. Ganha mais 10 moedas. Ok, agora é minha vez. Vamos ver quanto que eu tiro. 6. Pelas minhas contas, eu caio aqui. Aí no próximo turno o portão abre. Aí eu vou ter que tirar de 5 pra cima. Eu não vou arriscar, mas nem fodendo. Mas nem fodendo que eu vou arriscar. O Luigi vai, que é tapado. Não sei não, viu, Luigi? Eu acho que você vai se fuder mesmo. A
Aquela estrela vai ser difícil de pegar. Cast Aways. A prova é que dá muito dinheiro e eu não gosto de prova que dá muito dinheiro porque os outros também pegam muito dinheiro. E quando tem muito dinheiro envolvido, você sabe as merdas que dá, né? Olha o capitalismo. Ô, caralho, soltei o bagulho sem querer, mano. Ó lá, vai vir a caixa e... certinho. Eu gosto dessa posição. Essa posição aqui é boa. Caixa lá em cima. E... na ponta, hein, mano. Na ponta eu consegui pegar 20 moedinhas já pra conta do pai. Não vem mais, cara. Vem. E vão! Puta, na pontinha de novo, hein? 30 moedas. Deixa eu trazer 10 moedinhas. Tá vindo outro, que maravilha. E vão! 40 moedas. Traz. 40 moedas já tá de muito bom tamanho. Todo mundo pegou. Eu sei que eu peguei 40, vamos ver os outros. O Yoshi pegou 2, o Luigi 3 e o Macaco 5. É, talvez eu tô subestimando muito essas provas que dão dinheiro, mas enfim. O Yoshi passa direto, não tem chance de pegar a estrela. Agora é minha vez. 6. Eu poderia até pagar, mas não. Pra dar aquela prejudicada, mas talvez eu acabo ajudando o Luigi, então é melhor eu ficar quieto. É, meu amigo. Acho que o Luigi pega, hein? Ele vai dar 30. Acho que ele rouba 20, eu não sei exatamente se é 20 ou 30. Acho que é 20. É 20 moedas, então o Luigi pega a estrela. O Luigi pega, menino. Pega uma não, ele pega. Ele deu sorte. Aqui, ó. Ele abriu o portão vermelho pisando no pisando no botão. Pisando no espaço verde. Quase que o macaco também faz uma gracinha agora, hein, meu. Ele vai roubar a minha moeda, obviamente. Todo mundo me rouba nesse jogo. Eu sou tipo o povo brasileiro e eles são os políticos. Crítica social foda. Então, pra quem não entendeu, o Luigi fechou o portão azul. No próximo turno o portão azul ia fechar. Então, como tá fechado agora, no próximo turno abre. O que significa que ele pega a estrela. Vamos lá. Ah, provinha sabia aí. Pula fogo. Ok. Ok. Aí, quase errei. Pular 20 vezes. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Todo mundo ganha 10 moedas, todo mundo fica feliz, todo mundo vai gastar na Re-Rap. Nossa, tem que dar um jeito de sumir com o dinheiro desses três, cara. Eles vão fazer merda com esse dinheiro. Ah, não, eu não. Luigi. Nossa, Luigi! Nossa, Luigi, o Yoshi te fudeu, bonito. Veja só, aquela caixa lá é teletransporte. O Luigi ia pegar a estrela. Não vai mais. Ele ainda fechou de novo o portão azul. Então no próximo turno, quem pega a estrela é o Yoshi. Que maledeto, velho. What's up, what's up, what's up? Eu vivi este momento. Eu vivi pra ver esse jogo e me dar a minha prova favorita.
Eu vivi. Agora vocês vão ver como é que pega todas as piranhas. Literalmente. Sem segredo nenhum, ó. Pá, pá, pá. Sem pisar o pé no chão. Aqui eu vou ter que pular. Eu deixei uma escapar, porque o jogo vacilou aqui comigo. Quase de uma moeda eu não fiz perfeito. Mas tudo bem, ganhei 35 moedas, isso é o bastante. Moedas eu tenho aí. Um dinheiro bem guardado. O Luigi deve estar muito puto, velho. O fato é que eu vou ser roubado aqui de qualquer jeito. Vão roubar minha estrela de qualquer forma. Então, o Yoshi vai pegar a estrela, eu vou lá e roubo a estrela dele. Porque ele vai roubar uma minha, com certeza. Que ele vai ter dinheiro ainda pra roubar a estrela. O fato é que não tá dando uma prova que eu possa roubar dinheiro dos outros. Só tá dando... É foda. O jogo não está ajudando. Ah tá, eu não sei se passou essa prova já, mas é tipo Coin Block Blast sem o martelo. Ah, Luigi, tem 30 caixas, você quer tirar a minha? Vai tomar no cu. Agora sim, pode tretar aí com uma caixa. Bom, todo mundo pegou, né? Essa prova todo mundo pega. Eu peguei 12, Macaco 4, Yoshi 7 e Luigi 4. Nossa senhora, vai dar muita merda esse pessoal cheio de dinheiro, cara. Vai lá, Yoshi, pega a estrela. Maravilhoso. Beleza. Legal, bonito, maravilhoso. Agora a estrela foi pro lado do Enigma, que eu também... É muito chato pra pegar essa estrela aí também, mas beleza. Aí o que que acontece, galera? Ele vai lá e vai roubar minha estrela. Até aí, ok. Eu já esperava por isso. Pelo menos, depois que ele roubar a estrela, ele vai ficar com 3 moedas. Ele vai voltar a ser pobre. Eu vou recuperar minha estrela de volta e vou continuar rico. Esse é o problema do Yoshi. E ele vai ficar sem jogar. Muito bom. Aí é o seguinte, minha vez. Se nada der merda aqui também. 7, beleza, ok. Vou lá no mesmo instante. E pego minha estrela de volta. E olha só quantas de moeda que eu ainda fico. Com muita grana. Um pau no cu do Yoshi. Gastou dinheiro à toa. Poderia ter, sei lá, economizado o dinheirinho rico dele, mas não. E é assim que se joga, Yoshi. Eu pego... Vai tomar no cu, me desse dado ao vermelho. Oh, meu Deus, ganho 20 moedas ainda. Obrigado, Copa. Muito bom. Joguei lindamente agora. Yoshi está vendo que... Arrotei, que bosta. Arrotei... Bom, o Luigi pega a estrela, pelo menos, ó. Ele pega a estrela. Todo mundo fica com uma estrela. Entretanto, o Luigi passa para a segunda posição porque ele tem mais moedas do que o Yoshi. Poderia ter usado de uma forma mais inteligente o dinheiro, mas enfim, né? A estrela foi para um lugar muito bacana. Foi para um lugar muito top. Se pá, eu pego, porque eu... Ai, meu Deus... É legal, é legal. Tomara que dê uma prova que se foda aí. Shantime. Ai, meu Deus do céu. Agora eu tô com medo.
Todo Santiago eu me fodo. É impressionante isso. Vamos lá. Todo macaco. O macaco tá com grana pra caralho. Ah, é óbvio que sou eu. Sempre sou eu nesse jogo. As 20 moedas que eu ganhei da Copa, vou dar pro Bowser. Fica enchendo muito o saco, Luigi, que você tá fudido também. Agora a vez do DK. Ó, o DK também tá muito perto, velho. O DK tá quietinho. O DK, toda partida tá muito quietinho. Ah, não, ele foi direto. Não, mas ele cagou no pau também, né? Eu poderia ter aberto o portão vermelho pra passar. Bash and Cash. Ah, pra bater no Luigi? Vou bater com o maior prazer deste universo. Eu tô apertando Select ao invés do Start, não sei porquê, mano. Vamos lá. Aí o Luigi vem aqui, ó. Ah, engraçado, o meu martelo nunca acerta eles. Acertei. Nossa, tem sabão nessa merda. Acertei. Ah, mano, passou por mim pra ir pro macaco. Ah, agora foi pra mim. Nossa, o macaco encheu o cu de dinheiro agora, né? Pegou três sacolinhas, porque uma passou por mim. Dentro do meu corpo, mas beleza. O macaco tá com muita grana, velho. E faltam 5 turnos, você já sabe, né? Quando a Copa fala que alguém vai ganhar, é porque não vai ganhar. Vocês viram o que aconteceu comigo no último episódio, né? Vamos lá. Ele acha que quem vai ganhar é... o Luigi. O Luigi já sabemos que não vai ganhar. Beleza, faltam 5 turnos agora. O portão vermelho abre enquanto o azul fecha. Luigi, o Yoshi não joga porque, né, tá com o cogumelo dos capiroto. Mario tirou céu. Vamos fazer umas continhas básicas de física quântica? 2, 4, 5. Eu passo, passo. Tranquilo. Passo tranquilo. Ganho 6 moedas, vou pra 100 moedas. O Luigi não me representa perigo mais. Tá com 18 moedas. E ainda perde 6 moedas, então. É o DK agora. O DK que é o perigo. Ai, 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 ai. Bash in cash. É, o... o macacão, você tá fudido. Eu vou arrebentar-lhe o martelo na tua cara. Acertei. Tome. Tome. Finish. É, perdeu uma graninha bacana aí, viu, DK? Perdeu 25 moedas. Deveria perder mal o cu do macaco, velho. Bom, eu e Yoshi contra o Luigi e o DK. É um sistema interessante porque eu tenho que fazer com que o DK perca dinheiro. Até porque é certeza que ele vai roubar uma estrela ali. Vamos lá. O recorde do jogo é de 1 minuto e 2 segundos. Nossa, o macaco correu. Nossa, largaram a pista ali, mano. Fecha não, cuzão. Fecha não que eu faço isso aqui, ó. Otário, tenho carteira, filha da puta, de carro, sei lá qual é o nome dessa porra aqui. Fechar não, rapaz. Eu te fecho, porra.
Assisti Velozes e Furiosos pra isso. Ok. Curvinha sadia, curvinha sem problema nenhum. Eu vou tentar fazer essa porra em um minuto. Não quebrei o recorde. Por causa daquela saída ridícula minha lá do... O que aconteceu com o Luigi, velho? Morreu, mano. Bom. Luigi, Yoshi e o DK perdem 10 moedas, enquanto eu e o Yoshi ganham 10. Ok, os portões vermelhos abrem enquanto... Os portões vermelhos fecham enquanto os azuis abrem. Yoshi também ganha 20 moedas. Esse pessoal faz dinheiro muito rápido. Muito bom, mano. Muito bom. Sim. Segunda estrela. Mas o DK deve roubar. Deve não, eu acho que ele vai roubar. Interessante. Vamos fazer umas contas básicas aqui pra já premeditar o que possa acontecer no próximo turno. Vamos ver o mapa. Eu tenho 4 movimentos. 3. Antes eu vim pra cá, a chance de eu fazer merda é grande. Ou do DK fazer merda é grande também. Então... Não, não dá mais um tempo também, pra caso ele queira roubar a minha estrela, né? Vamos lá. É a vez do Luigi, que ele vai me roubar, obviamente. Já tô até apertando o botão aqui, porque... É o que ele vai fazer. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. E ganha 20 moeditas. Agora o macaco vai pegar a estrela. A estrela tá na cara dele. Vou ter que fazer isso, galera. Vou ter que roubar a estrela do macaco. Até porque ele tá em segundo, então é a lógica, né? Porque ele vai roubar minha estrela, com certeza. Então, tipo, pra ficar tete a tete. Eu fiz a melhor coisa do jogo na minha vida. Ainda bem que eu não... Não, ele vai pegar. Ele vai pegar. Não, ele não pega. Caralho, a melhor coisa que eu fiz no jogo foi vir pra esse canto aqui, velho. Nunca que eu ia imaginar que a estrela vinha pra esse lado, velho. Eu tenho meio que receio quando vem muita estrela pra mim assim. Vocês viram no último episódio, né? Vamos de Shigai Sai. Sei, quer dizer... Ô, oh, porra, agora não, filha da puta. Na hora de levantar a bandeira, mano. O Jetinho nessas horas não presta. Luigi tá fora. Yoshi tá fora. E eu ganhei. Muito bom, ganhei mais 10 moedas aí pra minha coleçãozinha. Vou pra 94, ano que eu nasci. Bom, os portões vermelhos abrem enquanto os azuis fecham. Ok. Pega a estrela. O Mario tirou um número muito interessante agora. Vou para 3 estrelas. Mas nada matematicamente confirmado que eu vença. Nossa, ninguém pega essa estrela, não. Difícil. Muito difícil.
Faltam quanto turno pra acabar? São dois turnos. Aí, eu paro aqui. Aí, o portão vermelho abriu, certo? Talvez o Luigi. Ele vai enrolar. Óbvio. E o macaco ali. Você... Ó. Pera aí. Eu tenho uma chance de me salvar aqui. Tenho chance porra nenhuma, porque ele vai pegar dinheiro, esse filho da puta. E ele vai tentar me pegar. Aí que mora o perigo. Por quê? Me colocam perto do cano ainda por cima. Fazer de tudo pra ele não me pegar, velho. Porque se ele me pegar, é muita grana. Ah, meu Deus do céu. Nossa. Foi muito dinheiro. Mas ainda bem que dá pra eu pegar a estrela ainda. 26 moedas. Vai tomar no cu, mano. Joguinho pilantra da porra. Não, mas tudo bem. Ele vai roubar a estrela. Eu vou pegar mesmo. Eu já vou roubar a estrela dele porque... Ele vai me roubar depois. Isso é um fato. O que eu acho que vai fazer? Gastou dinheiro. Pra quê? Oxi! Oxi! Ele não vai passar isso? Ele ia passar, velho. Qual o problema do Yoshi? Oxi! O Yoshi desistiu da vida. É basicamente isso. Bom, já vou roubar a minha estrela, né, do DK. Porque ele vai me roubar. É um fato. Aí ele vai pegar somente a estrela de volta. O mesmo sistema que foi feito com o Yoshi. Agora só preciso manter meu dinheiro. Se o jogo não tivesse sido filho da puta a ponto de dar... A ponto de dar uma prova daquela, eu poderia até pegar a estrela dele e ele... Sem chance alguma. Agora ele vai me roubar a estrela de volta, óbvio. Aí pega essa estrela de volta e fica todo mundo na paz, sem dinheiro. Yoshi, Luigi e DK tem chance de chegar 4 estrelas e pegar todas no bônus. E aí eles ganham. Agora eu preciso fazer dinheiro, o máximo possível de dinheiro que eu possa fazer no jogo. Pra se, em caso de empate, alguma coisa do tipo assim, eu conseguir desempatar na base do dinheiro, como já aconteceu aqui, em um dos episódios. Mushroom Mix Up. Então vamos lá. Essa provinha é legal, eu sempre ganho. Aqui eu já tenho 10 reais, 10 moedas garantidas, 10 reais, ó. Vermelho. Fica aqui na pontita. Vai atrapalhar os outros. Amarelo. Azul. Nossa, foi dois numa porrada só. DK e Yoshi não vence a prova. Rosinha. Que foi, Luigi? Que foi? Finish. Porra, mano. Que vacilo. Bom, ganhei 10 moedas, vou pra 20. Ainda não tenho o maior número de moedas do jogo. Os portões azuis abrem enquanto os vermelhos fecham. O Luigi ainda tem chance de pegar esse dinheiro ali, viu, mano? É o último turno. Eu não sei que porra que o Yoshi quis fazer, mas tudo bem. Vai dar 20 moedas pro Bowser. Alguma coisa ele tá planejando, cara. Alguma coisa a máquina está programada pra fazer. Porque não é normal, velho. Roubar a estrela ele não vai. Olha. Pedal Power. É aquela prova lá que sempre dá também. Né? Só tem essa prova. É pedalar igual um filho da puta. Ah, vamos acelerar isso aqui, vai. Start.
É, não foi desta vez. Ai, vai perder mais dinheiro. Perde 5. Esse é o último turno, né? Apareceu ali o último turno. Vamos lá. Eu vou ganhar 20 moedas agora. O DK não vai ganhar porque tá morto ali. 2, 4... Onde que eu vou? Tem que ver aqui. 2, 4, 6. Eu paro no azul. 2, 4, 6. Ah, foda-se. Não. O Luigi tem chance de... Não, não tem chance, não. Não, não tem mesmo. Opa. Se tivesse mais um turno, o Luigi teria chance de pegar a estrela, mas... Não tem mais chance. Vamos para a prova, posso chegar... A 56. Não, não ganho. Acho que ganho. Se a bomba não explodir na minha cara, óbvio, né? Vamos lá, para a última prova do episódio 5 e ver quem vai ser o campeão deste episódio. De quê? Ó, a bomba tá falando de onde vai explodir, hein? Vai pra lá. Se fudeu, macaco. Macaco perde 15 moedas enquanto nós três ganhamos 5. E eu termino o jogo. Só não com mais moedas do que o Luigi. Então, em caso de empate, o Luigi... Empate de estrela, o Luigi vence. Mas vamos para os bônus. Eu tô com 3 estrelas, enquanto todo mundo está com 1. Terminei com mais estrelas no jogo. Sem nenhuma tragédia dessa vez. Em compensação, o Luigi tem mais estrela. Então, se ele ganhar, por exemplo, 2 estrelas e eu não ganhar nenhuma nos bônus, ele vence o jogo por causa do número de moedas. Então vamos lá. Uma estrela para quem coletou mais moedas em minigames. Eu. Vou para 4 estrelas enquanto eles... O Mario já ganhou. Não tem mais chance matemática nenhum deles. Não tem mesmo. Vou para 5 estrelas. Acabou. Já venci esse episódio. Luigi ganha aí por ter pisado mais nos espaços verdes. Eu não sei quem perdeu aí, se foi Yoshi ou se foi o macaco, eu não lembro. Eu acho que o macaco tinha mais estrela, o Yoshi tomou no cu e o Yoshi tá fora do próximo episódio. Porque eu venci nitidamente, porque eu ganhei 2 estrelas de bônus, fui pra 5. Vamos ver a cerimônia aí pra ver quem se ferrou e está fora do próximo episódio. Cerimônia bonita. As máquinas funcionam. O clássico barco do Mario. O barco voador que tem no Nintendo, no Super Mario 64. Cadê o corpo do Mario, velho? Que coisa ridícula. O DK está fora, velho. Quem diria que o DK está fora do próximo episódio, cara? Depois de 5 episódios juntos, o DK está fora do próximo episódio. Quem diria, cara? Quem diria? Bom, eu ganho com 5 estrelas e 51 moedas. O Luigi fica em segundo com 2 estrelas e 63 moedas. Yoshi, cara, por causa de moeda, velho. O desempate foi por causa de moeda. O DK... Ó, DK, se você tivesse ficado quieto... Não, você ia se fuder de todo jeito, então... É, cara, você tá fora do próximo episódio. Vamos coletar todas as moedas. 340 moedas, legal. E 5 estrelas. Eu tô com mais estrelas em compensa em relação ao último episódio, galera, porque eu tô jogando pra conseguir fazer logo 100 estrelas pra abrir os outros dois mundos que existem neste jogo, beleza? Então vamos aqui no workshop rapidinho, né? Enquanto isso, galera... Não, fui no lugar errado. Caralho. Enquanto isso, galera, me sigam nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter e as plataformas de streaming como Spotify, Deezer e Anchor, onde eu faço podcast musical. Beleza? Vamos aqui falar com o cara aqui. Rapaz! Olha o que temos aqui, velho.
já está disponível Magma Mountain. Você sabe o que significa isso aqui, galera? É um mundo, um dos mundos. Eu posso desbloquear se eu fizer 980 moedas. Eu tô com 340. Mas eu vou jogando até fazer 980 moedas. Eu vou ter um modo aqui que você faz bastante dinheiro, que é o minigame. Eu vou fazendo um episódio sobre, mas eu vou pegar esse mundo aqui no próximo episódio. Beleza? Enquanto isso, vamos pegar aqui essa caixinha que dobra as moedas. Vamos comprar ela, que isso aqui já vai ajudar bastante também. Obrigado aí, ô masturbador de garganta. Ele diz que eu não tenho interesse de comprar isso aqui, muito menos isso aqui. Então vamos sair do shopping. E vamos aqui para o bank. É o banco, central de banco e tal. Vamos lá. Vamos ativar essa Casino Box. Ela cai o box normal, então tá tudo certo. Já comprei todas as caixas aqui. Falta colocar algumas coisas aqui que eu não lembro. Enfim, dá pra encher essa porra aqui tudinho. Então é isso, galera. Vou me despedindo por aqui. Muito obrigado por você ter assistido o quinto episódio e até o próximo episódio, que eu acho que é no mundo do Mario, se não me engano. Então é isso aí. Falou!